Oi pessoal, aqui é o editor e seguinte, a série de Tiparafitas Animation chamada Cronologia dos Pica-Pais foi parada porque o próximo episódio da série deveria ser postado normalmente, mas o YouTube o derrubou temporariamente por direitos autorais, e isso tirou a motivação do Abraão de continuar a série, fazendo que ele se concentrar em outras coisas e deixar essa série parada pra sempre. E outra coisa que tirou a motivação de continuar a série é que o Pica-Pau tem muito, mas muito episódios, especificamente 197 episódios no máximo, e isso deixou ele mais com preguiça de continuar, fazendo ele pensar no seguinte. Eu acho que 3 episódios já tá bom demais, né? E sei lá, só depende de vocês para motivar ele voltar com força, e é isso pessoal, até a próxima.